Bem-vindos mais uma vez aqui no canal e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês três opções de máscaras de proteção de tecido feitas sem elástico, sem você estar tá dependendo do elástico, né? Que a gente vem utilizando aqui para poder fazer as máscaras de tecido. A gente sabe que tá um pouco difícil de encontrar em algumas cidades, as lojas estão todas fechadas. Para que vocês não parem de fazer as máscaras de proteção que já é obrigatória na maioria das cidades. E consigam continuar produzindo sem depender do elástico, então vamos lá, gente. O primeiro modelo que eu vou ensinar para vocês: eu vou pegar o meu papel, vou dobrar o meio que é a minha dobra, que vai ser o meu comprimento, e aqui é a minha largura. Aqui é a minha dobra nessa parte aqui, eu vou colocar 11,5. e e aqui eu vou colocar 15 centímetros de altura, vou marcar 15 aqui também, e vou fechar esse retângulo, vou marcar. Nessa linha aqui, 4 centímetros de queda, e aqui eu vou marcar 7. Então, aqui eu tenho 4, aqui eu tenho 7. No total, eu tenho 15, e aqui eu tenho 11 e meio. Porque no total dá 23, eu ia colocar 23 aqui. Agora, aqui eu vou marcar nessa dobra pra dentro 2 centímetros e vou descer 4. Mesma coisa aqui, ó, de baixo pra cima, 4 e para dentro dois. Vai ser uma pencezinha que a gente vai fazer. E aí eu vou ligar esses dois pontos. Para fazer a forma anatômica da máscara e aí a gente vai conseguir fazer o encaixe do nariz e do queixo aqui. Agora eu vou ligar aqui com uma leve curva. Pode ser a mão livre pontilhado mesmo, tá? Ó, na parte de cima eu fiz a curva assim. Eu vou virar a régua para baixo para fazer essa curva assim, ao contrário. Então, assim e assim. Pronto, aqui a dobra do tecido. Eu vou cortar essa peça aqui duas vezes, vou tirar deixando um centímetro para poder costurar, tá? Vou deixar aqui um tantinho. E esse aqui é o molde da máscara que a gente vai cortar duas vezes no tecido. Cortei então duas peças sem acrescentar folga de costura, exatamente no tamanho do molde. E cortei também quatro tiras de 45 centímetros para gente acrescentar aqui nas laterais da tira. Agora sim a gente vai para a máquina para fechar esse primeiro modelo. Bom, para começar então a fechar o primeiro modelo, eu vou começar fechando as pences. Então eu vou dobrar direito com direito do tecido e vou costurar com meio centímetro da borda essas duas pences aqui. Agora eu vou pegar as tirinhas que vão ser as tiras de amarração e vou fazer tirinhas de viés. Você pode fazer rolotê também, que é virar direito com direito, costurar e depois revirar. Mas aí eu vou fazer assim: ó, avesso para cima, dobro uma parte, dobro outra e depois dobro ao meio de novo e costuro. Vai ficar assim. Pronto, tenho aqui então as quatro partes costuradas. Vou aqui, olha, vou deixar aqui meio centímetro de margem para poder fazer a costura em cima. Então, não vou colocar bem na pontinha, não, vou colocar aqui embaixo. Faço um vai e vem, coloco a outra tira. Repito o mesmo processo para outro lado. Agora eu vou concentrar as pontinhas aqui dentro. Vou deixar tudo presinho aqui. Aqui por baixo eu vou prender com o alfinete. Pego a outra peça, coloco direito com direito, vou alinhar as pences e vou abrir a costura da pence. Ou você pode tombar uma para cada lado. Vou começar costurando um pouquinho aqui afastada da pence para poder ter uma abertura do retrocesso. E vou costurar em todo o contorno. E aqui nessa parte que eu iniciei, eu vou deixar uma abertura. Pronto, costurei tudo. E por essa abertura eu vou virar a peça. Primeiro, né, tem que tirar aqui o alfinete. E aí eu reviro tudo. Ajeito as pontinhas, faço um pesponto no contorno para poder fechar essa abertura e dar acabamento. Pronto. Para finalizar, eu vou dar só um nozinho aqui na pontinha das tiras para poder dar acabamento e não ficar desfiando nem ficar feia. Então, eu dou um nozinho e corto a pontinha. Vou fazer isso em todas as pontas. E a máscara tá pronta. Ó, tá aqui uma opção. Aqui a gente conseguiu fazer o formato do encaixe do rosto. E agora vamos ver como fica vestindo no rosto. Então, agora para o segundo modelo, eu vou precisar de duas partes de tecido de 20 por 20. A primeira coisa que eu vou fazer é vincar pregas aqui. Então, eu vou botar as duas partes uma em cima da outra. Ó, já vou colocar no lugar em que eu quero que elas fiquem e vou vincar aqui. Vou fazer três preguinhas. Nesse modelo aqui, você vai colocar a peça de baixo com direito para baixo e aqui com direito para cima. Porque aqui já vai ficar na posição de costura, tá? Então direito aqui, direito aqui. Agora eu vou vir aqui e já passar. Um... Agora eu vou passar já uma costura aqui nessas duas laterais para fixar as pregas e cortei uma tira bem grandona de 3 centímetros para fazer o viés. A tirinha de viés que a gente vai usar. Então eu vou primeiro aqui passar para poder tirar todo o amassadinho e ir para máquina. Então eu vou vir aqui costurar. Só para fixar mesmo as pregas e elas não saírem do lugar. Vou passar o viés nas laterais e a parte de cima, e de baixo, vai ficar com a tira sobrando para amarrar. Então, primeira coisa que eu vou fazer, colocar o direito da da tira no, na parte de baixo da peça, passo uma costura, corto. Mesma coisa do outro lado. Agora, eu vou puxar essa tira pra cima. Virar aqui metade, depois eu viro por cima da costura de montagem para poder fazer o acabamento. Aí vai ficar, ó, tirinha atrás, tirinha na frente. Faço a mesma coisa aqui, ó, puxo. Vou ficar com o acabamento nas laterais, vou tirar o excesso que ficou aqui em cima, vou deixar rente a peça. E aí eu fiquei com o acabamento dos dois lados, ó. Agora eu vou passar a tira em cima e embaixo para amarrar. Vou marcar aqui 40 centímetros da tira e vou a partir daqui encaixar na minha peça. Vou posicionar e vou fazer da mesma forma que eu fiz na lateral. Vou colocar aqui, ó, deixando sobrar aqui pra cima. Aqui é o direito da tira, tá? Aqui é, o tecido é liso, não tá dando pra perceber, mas aqui seria o direito da lado direito da tira. Vou marcar mais 40 centímetros aqui. Pode ser 40, 45, enfim. E vou cortar, vou fazer a mesma coisa pra parte de baixo. Deixo sobrar 40 centímetros. Aí, aqui na marcação, eu venho e posiciono a peça. Deixo sobrar mais 40 do outro lado. Pronto, agora é só fazer a virada do viés. Tá, aqui, ó, a tirinha encaixada aqui. Eu vou subir, já vou posicionar aqui, dobrando metade e depois virando por cima da costura de montagem. Já vou deixar alfinetado para quando eu chegar aqui nessa etapa, ela já tá na posição e eu só passo a costura. Então dois alfinetinhos já é o suficiente, mas eu vou começar a costura daqui de cima da tira. Eu faço a mesma coisa, ó. Viro uma banda, viro a outra e dobro tudo no meio, igual a tirinha da primeira do primeiro modelo. Vou costurando que uma hora vai chegar lá no, na minha peça. Vai terminar a peça e eu continuo costurando a outra ponta da tira. Para mim, esse daqui é o modelo mais fácil que tem porque você não precisa fazer molde e fica muito bom no rosto. Um lado da peça, o avesso também e a tirinha aqui. Vou fazer a mesma coisa aqui na parte de baixo. E aí, eu vou dar dois nozinhos na pontinha para finalizar e pronto. Pronto, agora eu vou dar nozinho nas quatro pontas da tira e o nosso modelo tá pronto. Esse terceiro modelo, vou fazer uma variação do segundo modelo que foi aquele que eu ensinei no vídeo anterior, que é o um modelo que tem uma entrada para um terceiro filtro. Então, eu tenho aqui um retângulo de 30 centímetros de largura por 24 de altura e cortei duas tiras de 40 centímetros dobradas no meio. Essas duas tiras aqui a gente vai utilizar então para fazer esse nosso último modelo do vídeo de hoje. Começar o nosso terceiro e último modelo desse vídeo. Eu já fiz as tirinhas de amarração, conforme fiz os outros dois modelos. Então, eu tenho aqui as duas faixas, vou pegar a minha peça, aqui eu tenho a minha largura, vou dobrar aqui e vou fechar toda essa parte. Vou vincar aqui, você pode vincar a ferro também, mas como é tecido 100% algodão, ele vinca fácil. Tenho aqui essa marcação. Então, eu vou unir, vou abrir assim, ó, e casar essa costura nesse vinco. Bem certinho, nas duas partes. Se você quiser bater essa costura ferro, pode fazer também, tá? Agora eu vou vincar aqui, aqui, que vai ser onde eu vou encaixar as minhas tiras. Agora eu vou pegar as duas pontas assim, a parte dobrada eu vou enfiar dentro da máscara. E vou colocar uma pontinha em cada lado, bem aqui no vinco. E vou costurar. Isso aqui lá dentro, vou fazer a mesma coisa do outro lado, sendo que eu não vou fechar tudo, tem que deixar uma abertura para virar. Então, eu venho aqui, ó. Vou introduzir a parte que tá na dobra pra dentro. E as duas pontinhas eu vou encaixar aqui. Vou costurar da mesma forma, só que eu vou deixar o meio aberto. Então, eu venho só um pouquinho aqui do retrocesso, avanço aqui na peça. Pronto, tá tudo fechadinho. Agora eu venho aqui e pode cortar essa. Até cortar aqui também, ó. Vou tirar o excesso das quinas para poder virar direitinho. É só puxar assim as quatro pontas que vem certinho. Aí aqui na abertura. Eu vou dobrar, né, para dentro para poder finalizar. Vou passar uma costurinha em todo uhum. o contorno. Se você quiser, pode ser só nessa parte da abertura também. Depende muito se você estiver fazendo uma produção de muitas peças para vender. Aí vale a pena você só fechar a abertura para poder otimizar o tempo. Mas se você estiver fazendo poucas peças, aí você capricha mais. Faz uma costura completa, que a peça vai ficar mais bonita mais assentada. Essa parte que tem a costura de união vai ficar para cima e a parte lisinha para fora. Vou puxar para cima e vou virar para fora. Essa extremidade, encontre essa e essa dobra fique bem aqui na costura do meio. Vou fazer uma preguinha macho. Vou fazer a mesma coisa pra cá. mesma coisa do outro lado o nosso último modelo tá pronto é só abrir e encaixar a peça no rosto vamos ver como que fica para amarrar isso daqui lembrando que as duas pontas estão aqui ó unidas.